E aí, galerinha! Voltamos aqui com mais um vídeo Durango. Pessoal, quem tá visitando nosso canal e pela primeira vez clicou no vídeo sem querer, veio parar aqui, ou clicou no vídeo por curiosidade e tá aqui agora escutando aí, então não perca tempo, se inscreve no canal, já deixa o seu like, comenta sobre o jogo, compartilha nosso vídeo e vem participar do jogo com a gente, demorou? Eu tenho uma aliança, né? Eu já fiz a aliança já está disponível. Nome da aliança? Diferenciados. Esse é o nome da aliança. Então, quer participar do jogo? Vem pra cá, manda convite na aliança, vem participar do jogo com a gente, vem brincar com a gente, demorou? Então é isso aí, vem fazer parte da família. E não esquece de ativar o sininho, hein, turma, para poder receber todas as novidades. Canal dos nossos parceiros, o link vai estar na descrição do vídeo. Passa lá, turma, visita o canal deles. Vocês vão curtir só vídeo massa, só vídeo pesado. Então passa lá, o link vai estar disponível aí, só clicar, demorou? Que eu vou trazer... Olha o meu boneco parado dormindo, meu Deus. Que eu vou trazer para vocês hoje, pessoal? Eu vou ensinar para vocês uma dúvida que um amigo meu estava tendo referente ao animal. O que que acontece? Para domar o dinossauro. Então o que que vocês têm que fazer primeiro? Ó, vocês vão vir aqui e procurar aqui os seus esquemas de construção, certo? Vocês vão ver aqui no construção e vão procurar aqui as habilidades, certo? Ó, tá aqui no... Deixa eu ver se é nesse, não é nesse. Deixa eu ver se é nesse aqui. Também não é. Ainda não é também. Caramba, cadê aqui? Alojamentos. Ó, tá vendo aqui, ó, curral de doma improvisado, curral rudimentar, curral pequeno, curral de doma pequeno, enfim. Esses curral aqui, ó, vocês têm que ter esse, vocês têm que ter isso aqui desbloqueado. Então, vocês passando de nível aí, vocês vão ter XP disponível para desbloquear. Então, vocês vão seguindo aí a linha, nessa linha aí, ó, tá? Ó, vocês vão seguir nessa linha aí, tenda, todos, casa, aí vai lá para baixo lá, ó, aí vem o curral lá, tá vendo? Então vocês fazem isso, né, ó, vou fazer de novo aqui para vocês não perder, ó, tá, mais uma vez, ó, vai em habilidade, construção, selecionar habilidade, alojamentos, e aí vocês vão procurar aqui, tá, feito isso, você fez lá a sua doma lá, vocês vão lá no mapa, né, vocês vão no mapa que tiver aqui, deixa eu ir lá. Vamos para uma ilha aqui mais próxima onde eu... Deixa eu ver se eu vou... Aqui na savana mesmo? Deixa eu ver. Ok, ó. O animal que vocês vão desbloquear é aquele preto com branco ali que parece uma zebra. Então vamos para essa ilha. Vamos para lá que eu vou mostrar para vocês como é que é. Isso daqui é para quem não sabe, tá, pessoal? Quem tava na dúvida, né? Eu vou editar aqui a trajetória e depois eu volto a falar com vocês. Thank you.
Deixa eu tirar a arma. Eu tenho que tirar esse arco porque esse arco é muito forte. Pronto, agora sim, vamos lá. Senão eu vou acabar matando o bicho e eu não vou conseguir dominar ele. Então, como vocês podem ver ali, ó, aquela teia de aranha. Se vocês perceberem ali a teia de aranha, quando estiver perto de dominar o animal, ela vai acender. No que ela acender, aí é só você clicar que aí ele faz a preparação para dominar o... para dominar esse dinossauro aí. Zebraceratops. Zebraceratops, isso mesmo. Então, ó. Só atacar ele. Esquema que você tem, quando ele pisca aquela luz, você aperta a sua defesa, ó. Ele dá uma cambalhota, tá vendo? Mas eu nunca consigo acertar. Eu sempre erro. Olha lá, vou tentar dominar, ó. Capturei, viu? Não é difícil, tá, pessoal? Não é difícil. É só vocês ter só vocês saberem aí, ter a prática aí, né? Se estiver com uma ferramenta legal, se estiver com uma arma legal, vamos dizer assim, se estiver com uma arma legal, vocês conseguem aí capturar ele. Então, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá? Ó, a caixa aqui é ele. Essa caixa aqui é ele, tá vendo ali, ó? Capturou o Zebraceratops level 13. Então aí vocês, quando vocês tiver construído o curral de doma lá, quando vocês tiver construído aquele curral de doma, aí vocês vão colocar ele lá e aí ele vai ficar por algumas horas. Vocês vai ter uma intimidade com ele, mais ou menos, né? Você vai ter uma amizade com o dinossauro. E aí vocês vão poder montar nele normalmente. E aí, para poder chamar o seu animal, depois que você estiver com ele na mochila, é só vocês clicar aqui, ó, tá vendo? Ele vai estar disponível aqui. Igual eu tô com esse aqui, ó, Oviraptor. Eu dominei esse aqui outro dia, né? Então ele tá aqui disponível para mim agora. Beleza, turma? Bom, eu espero ter ajudado vocês aí. Espero ter ajudado vocês com esse vídeo. E qualquer dúvida é só mandar pra gente aí que a gente tenta resolver junto aí, demorou? Então, pessoal, valeu. Tamo junto. Obrigado por acompanhar o vídeo até o final, pra quem acompanhou. Obrigado a todos os inscritos. E até o próximo vídeo.